Olá, meus amigos que acompanham o nosso canal Tapioca de Poesia. Hoje, dando sequência ao primeiro vídeo sobre Oswald de Andrade, vamos continuar falando dele. Só que agora, de um ponto de vista mais específico, vamos situar dois manifestos e dois movimentos poéticos importantíssimos, até para a gente compreender a ideia essencial do modernismo de 22. Vamos falar um pouco sobre a poesia e o Manifesto para o Brasil, de 1924, e a poesia e o Manifesto Antropófago, de 1928. Esses dois movimentos, eles se completam e nos permitem entender exatamente o que foi a Semana de Arte Moderna de 22, tá certo? Vamos pegar aqui o conceito, né? Pau-brasil. O que foi o pau-brasil? Foi o primeiro produto brasileiro, o primeiro produto nativo exportado para a Europa. Então, pensa comigo que a poesia pau-brasil, ela tinha uma proposta de um nacionalismo primitivista tipo exportação. Ou seja, mergulhar nas nossas raízes coloniais, como a gente viu em alguns poemas, né, que a gente falou aqui no vídeo anterior. E ao mergulhar nas nossas raízes, recontar a nossa história, rever o nosso passado, produzir uma poesia nativista, uma poesia brasileira, uma poesia primitivista e mandar isso para o mundo. Ou seja, é o que a gente chama de movimento centrífugo, né, que parte do centro para fora. Então, esse era um dos eixos do modernismo de 22. Mergulhar nas nossas raízes, pesquisar a nossa identidade, produzir uma arte brasileira que pudesse ser levada para o mundo. Isso é exatamente a proposta, não é, do movimento da poesia pau-brasil. Se você pegar aqui alguns trechos rapidamente do manifesto da poesia pau-brasil, veja bem: a poesia existe nos fatos, os casebres de açafrão e de ocre nos verdes da favela, sob o azul cabralino, são fatos estéticos. O carnaval no Rio é o acontecimento religioso da raça pau-brasil. A língua, sem arcaísmos, sem erudição, natural e neológica, a contribuição milionária de todos os erros, como falamos, como somos, pau-brasil. Uma única luta, a luta pelo caminho, dividamos poesia de importação e a poesia pau-brasil de exportação. É exatamente essa proposta, né? Mergulhar na nossa identidade cultural, mergulhar na nossa miscigenação, no nosso multiculturalismo, produzindo aí uma poesia brasileira, mas que pudesse chamar a atenção do mundo. E observe a ousadia do Oswald de Andrade com essa proposta, porque até então o Brasil era importador. É europeu? É bonito? Tá na moda? Vamos copiar! Vamos trazer para cá! E o Oswald pensa diferente. Vamos mergulhar na nossa identidade, vamos nos embrenhar na nossa multiculturalidade, produzir uma poesia nossa e levar para o mundo. É exatamente essa a proposta. A poesia pau-brasil é uma sala de jantar das gaiolas, um sujeito magro compondo uma valsa para a flauta e a maricota lendo jornal. No jornal anda todo presente. Olha a contemporaneidade, né? A sintonia com o momento presente, o estar no seu momento, no seu espaço, produzindo a sua arte. Nenhuma fórmula para a contemporânea expressão do mundo. Ver com olhos livres. Essa é a grande vibe do modernismo. Sem amarras, sem métrica, sem rima, sem o classicismo importado dos modelos europeus. Produzir uma arte livre brasileira e mostrar isso para o mundo. É o que a gente chama de movimento centrífugo, de dentro para fora. Mas em 1928, com o movimento da antropofagia, o que é que Oswald vai propor? O movimento centrípeto. Porque do mesmo jeito que nós vamos mergulhar no que é nosso e mostrar para o mundo, nós vamos devorar o que vem de fora. Aí vem o canibalismo, a deglutição cultural, o movimento centrípeto, trazer o que está acontecendo no mundo para o Brasil. Mas não para copiar, querido, não para imitar como faziam os parnasianos e simbolistas, para devorar, para deglutir, para degustar, misturar com o que é nosso e produzir ao mesmo tempo uma arte brasileira e universal, brasileira e sintonizada com tudo que está acontecendo no mundo. Essa é a proposta da antropofagia. Só a antropofagia nos une, diz o Manifesto Antropófago, publicado no ano 1, no número 1 da revista de antropofagia, lá em 1928.
socialmente, economicamente, filosoficamente, a única lei do mundo, expressão mascarada de todos os individualismos, de todos os coletivismos, de todas as religiões, de todos os tratados de paz. To be or not to be, that's the question. Observe o que é que ele faz. Ele incorpora uma frase célebre do príncipe Hamlet, lá de Shakespeare. To be or not to be, that's the question. Devora como um índio canibal, como um índio antropófago, e tá com tupi, ou seja, trazer o que está acontecendo no mundo, devorar, deglutir, processar com o que é nosso e produzir essa arte ao mesmo tempo regional e universal, que fala tupi, mas fala inglês. Só me interessa o que não é meu, é a lei do homem, é a lei do antropófago, né? Degustar, como faziam os índios aimorés, que ao devorar a carne do estrangeiro morto em combate, não queriam ficar como ele, não queriam ser como ele, queriam exatamente tirar aquilo que o outro pode lhe oferecer para torná-lo melhor. Lembre lá dos rituais que você estudou nos livros de história. Por que que os índios praticavam o canibalismo? Eles comiam o cérebro, né? O cérebro era feito no mingau, dado para as crianças, porque lá estava a sabedoria. Eu não quero ser como você, estrangeiro. Eu quero a sua sabedoria para o meu filho. As vísceras eram servidas numa sopa para as mulheres, porque nas vísceras estava a fertilidade. E a carne era comida pelos homens, assada ali na grelha, no churrasquinho. Canibal, antropófago, porque na carne está a força. Então, na antropofagia, o índio não quer ser como o estrangeiro que ele capturou. Ele quer tirar as qualidades desse estrangeiro para aperfeiçoá-lo. Eu quero a sua sabedoria para o meu filho. Eu quero a sua fertilidade para minha mulher. Eu quero a sua carne para me dar força. Eu quero a sua força para mim. É exatamente essa proposta da deglutição cultural. Mas, ao mesmo tempo, mergulhar nas nossas raízes e mostrar para o mundo a nossa força. Então, a Semana de Arte Moderna, ela não tinha isso com muita clareza. Isso vai ficando mais claro ao longo desse desdobramento da Semana de 22, que são principalmente os manifestos Pau Brasil e Antropófago. O Pau Brasil propondo esse movimento centrífugo de mostrar o Brasil para o mundo, e a antropofagia propondo esse movimento centrípeto de trazer o mundo para nós. E quando você mistura esses dois elementos, você tem o quê? Brasilidade. Observe que importantíssimos movimentos culturais brasileiros tinham essa pegada antropofágica. Eu posso citar a Bossa Nova, que devorou o jazz e misturou com o samba, produzindo o samba jazz, a música brasileira. Eu posso me referir à Tropicália, que devorou as guitarras de Beatles e Rolling Stones, mas misturou com a sanfona de Gonzaga, com o violão bossa novista de João Gilberto. Eu posso me referir bem mais recentemente ao Mangue Beat, sim, o Mangue Beat, lá de Pernambuco, de Chico Sainz, que devorava os grooves, os scratches de música eletrônica, as guitarras distorcidas de rock, mas para misturar com maracatu rural, com maracatu de baque virado, e produzindo ao mesmo tempo uma arte brasileira e universal. Se você me perguntar, professor, qual foi a principal herança deixada pelos modernistas da primeira fase, sobretudo por Oswaldo de Andrade, para a construção da nossa identidade, é esse espírito antropófago, sobre o qual, inclusive, nós já conversamos aqui no nosso canal, porque essa é a essência do Tapioca com Poesia: ter raízes nos pés e antenas na cabeça. Com as raízes nos pés, eu mergulho na minha identidade, eu sou Pau Brasil, e com as antenas na cabeça, eu devoro o que está no mundo, como um animal, como um canibal aimoré. Tupi or not tupi, that's the question. E Evoé, meu querido, grande Oswaldo de Andrade. Um fortíssimo abraço e até o nosso próximo encontro, galerinha. Beijão. Tchau, tchau.